Carne moída à parmegiana, desenvolvida na pandemia. Arte na gastronomia, aqui no Democratizando Arte TV no YouTube. Inscreva-se! Eu vou fazer carne moída à parmegiana da pandemia. O que eu usei aqui? 3 batatas, cozinhei e amassei. Meia caixinha de creme de leite. Uma colher de creme de ricota. Uma colherinha de café de manteiga. Azeite. E isso vai ser para fazer a primeira etapa com a batata. Depois, eu já preparei a carne moída. Eu gosto de patinho. Ela tá pronta, feita com azeite, cebola, alho, orégano. E você faz do jeito que você gostar, tá bom? 2 ovos, tomate, salsinha, manjericão, que vai ser a segunda etapa para fazer a carne. Para cobertura, mussarela, queijo parmesão ralado, orégano, cheiro verde, molho já pronto de tomate, eu também já comprei com aroma de manjericão e ketchup. Então vamos lá. Então vamos na primeira etapa. As batatas, vou colocar o creme de leite, a ricota, creme de ricota, agora aquela colherinha só de manteiga. Pronto. E que eu falei, aquele fiozinho de azeite. É que eu gosto muito de azeite. Agora eu vou misturar tudo. Eu não coloquei sal na batata porque eu coloquei sal na carne. E ainda vai o parmesão. E o molho também já tem o sal e a mussarela. Então depende de você. Então tá pronto, tá tudo misturado aqui. Agora eu vou reservar. Agora a segunda etapa com a carne, tá? Então eu vou pegar aqui o tomate, vou juntar com a carne pronta, tempera do jeito que você gostar. Isso aqui é salsinha da minha horta caseira. Você tem horta caseira em casa? Me conta aqui se você tem. Se você não tem, é muito legal ter. Só num vasinho você já consegue ter as suas hortaliças que você gosta. Eu tenho hortelã, eu tenho manjericão, salsinha, alecrim, pimenta. Me conta aqui se você tem também. E aí, o manjericão, eu cortei uns pedacinhos aqui que eu vou pôr, só que eu separei aqui para finalizar o prato. Na hora que eu servir, eu vou colocar esse enfeite, tá? Então, agora mistura tudo, né? Pronto, muito rápido. Vamos pegar 2 ovos. Vamos bater os ovos. Aquela película branca eu tiro. Eu não gosto da película branca. Bater rapidinho, pronto. Vamos juntei, já juntei aqui nessa misturinha. Então, a segunda etapa já está pronta. Olha aqui. Segunda etapa pronta. Agora vamos montar. Agora nessa etapa da montagem, eu coloquei uma vasilha maior com a carne aqui, tá vendo? Porque agora eu vou despejar a misturinha lá que eu fiz com a batata. Batata, creme de ricota, creme de leite, a manteiguinha e o azeite.
Agora é só misturar. Eu usei 250 gramas de carne, tá? E três batatas. Para duas pessoas eu fiz. Aí você coloca o tanto que você quer, né? Quantas pessoas tiverem para você servir. E para mim, esse aqui, eu considero esse prato da pandemia, eu considero ele completo. Porque já tem batata, tem carne, tem tomate, tem queijo. Então, eu sirvo esse prato sozinho, sem nenhum acompanhamento. Aqui, ó, tá pronto. Tá bom? Agora eu vou colocar na assadeira e a gente vai fazer a cobertura. Me diz aí se você gosta de todos esses ingredientes. Então agora eu vou montar a parmegiana. Eu vou colocar um pouquinho de molho de tomate embaixo da mussarela, tá? Vou espalhar. Acho que eu vou colocar mais um pouco. Fica muito gostoso isso aqui. Eu vou utilizá-la de novo depois em cima da mussarela. Aí eu vou fazer uma gracinha aqui, porque eu acho muito gostoso. Colocar um pouquinho de ketchup. Pronto, só um pouquinho. Vou misturar. Me fala se você gosta de todos esses ingredientes, qual ingrediente a mais você colocaria, qual você tiraria, tá? A gente tá em casa há tanto tempo nessa pandemia, a gente começa a ficar inventando moda, né? Então agora eu vou colocar um pouquinho de cheiro verde. Eu gosto dos pratos super bem temperados. Vou colocar azeite. Vamos cobrir com a mussarela. Eu gosto de caprichar na mussarela. É super gostoso naquele puxa-puxa. Aí agora para ficar bonitinho também, vou colocar mais um pouco de molho. Molho pronto, se você quiser fazer em casa, faz. Ó, já tá temperado com manjericão esse molho, que nem eu falei. Por mais. Vamos espalhar. Como já tem tomate na massa também, por isso que eu não tô enchendo de molho, né? Agora vai o parmesão. Isso eu vou pôr no meu forninho, tá? Não vou ligar um forno do fogão só para fazer uma refeição para dois. Eu uso muito forninho em casa. Bem caprichadinho aqui. Já foi o parmesão ralado. E agora eu vou salpicar com orégano. Fica bem aromático, bem gostoso. Pessoal, já vai pro fogo, pro forno, aliás. Já vai pro forno. Tá pronto. Olha. Como já a batata já tá cozida, a carne já tá pronta. É só dar uma douradinha, né? Tá bom? Ah, eu vou finalizar com mais um pouco de azeite em cima do parmesão. Pronto, mais um pouquinho. Vamos pro forno agora. A carne moída, a parmegiana da pandemia está pronta. Eu dei aqui uma gratinada, tá vendo? Abrindo aqui um pouquinho. Gratinei. Agora vou servir. Pronto, pessoal, tá servido uma porção. Enfeitei com uma folhinha do manjericão, os fiozinhos aqui da mussarela. Pena que vídeo não tem cheiro, porque
Esse prato, quando ele tá no forno, o cheiro é maravilhoso. Aproveita e vê também o doce de o arroz doce cremoso da pandemia que eu fiz, que já tá no ar. Dá uma olhadinha também para ver se você também usaria todos aqueles ingredientes, tá bom? Um beijo e até a próxima. Democratizando a Arte TV no YouTube. Sua inscrição conta muito. Dê seu like, compartilhe e comente para incentivar a arte. Se torne antenado. Siga @marcia.tuca no Instagram e @marciatucaartist no Face.